que a minha mãe apertou o botão errado no meu celular para o vídeo não ser realizado no YouTube, né? Você sabe, você assiste o vídeo. A minha mãe apertou. Galera, tô tentando achar 1 milhão de carne. Se vocês. Eu nunca fiz vídeo de Minecraft, tá? Só que eu não fiz nenhum vídeo. Eu só vou fazer umas coisas aqui. Aqui é uma vaca voando, uma vaca que voa. Já tá acabando isso. Finalmente, galera, achamos uma ovelha. Vem cá, ovelha. Google! Finalmente. O que eu vou fazer na nossa cama, galera? Minha casa não tá pronta, né? Pela cama. Olha a nossa cama no nosso inventário. Ai, meu Deus. Quero esperar ficar noite. Agora eu tenho que achar galinha de novo pra construir uma pena. Né, mãe? Lobo não? Lobo. Mas... Ah, eu não quero. Cadê a galinha? Vem cá, galinha. Quero matar você pra vir pena pra fazer flecha. De verdade, a minha mãe nunca viu flecha no Minecraft. É, mãe?